achei essa pedra. Eu catei ela, nem foi por isso aqui, ó. Eu catei ela assim, ó, esse amarelo. Eu catei ela, tava muito suja, ela tava cheia de barro, que não dava pra ver mesmo. Mas quando eu cheguei em casa e fui lavar ela, qual a minha surpresa, tinha uma pedrinha aqui, parecendo um dente. E ela é dura, ela não sai não, não parece um dente, uma pedra com dente. Ó, a natureza fazendo o seu trabalho, né? Colocando dente nas pedras. E olha que legal, eu guardei. Sabe, ela é fininha, mas eu guardei, eu achei interessante. Sabe, nem que uma pessoa quisesse colocar, que não colocava. Porque é bem firme, gente. Ela tava cheinha de terra, então não dava pra ver. Só vi isso aqui quando eu lavei. Eu guardei ela porque eu achei muito interessante. Olha, uma pedra que tem, eu tinha falado. Eu guardei ela porque eu achei ela super interessante. Parece que tem uns cristais também. Vocês, né? Essa maravilha. Porque às vezes as pessoas falam, mas não pode. Não pode sim. No mundo das pedras, qualquer coisa que você encontra, você vê. Tem coisas muito esquisitas, muito diferentes. E foi assim que ela foi encontrada. Só que estava suja, né? Não dava pra ver o dente dela, porque isso aqui estava pintada de terra. Só quando lavou, apareceu. Isso aqui é bem forte, ó. Não sei como foi parar aí, não sei, mas ela gerou tempo. Sei lá. Engraçado, né? Uma maravilha. As coisas interessantes que acontecem no mundo das pedras, né? Vai ver. Vai ver. Eu gostei, por isso que eu guardei ela pra minha coleção. E a gente encontra muitas coisas esquisitas, como aquela há pouco que eu mostrei, tem muitas outras diferentes. É que eu tenho muita pedra guardada e eu tenho preguiça mesmo de mexer com as pedras. Porque é muita coisa, é muita pedra. Vou fazer um castelo de pedra pra mim. Gente, não se esqueçam de inscrever no canal, no meu canal aí, deixar seu like, tocar o sininho para receber novos vídeos, né? Essa aqui é simplesinha, mas a pedra que tem um dente só, mas tem. E ela é assim mesmo, veio de lá já, desse jeito, né? Só que tava suja, né? Nem dava para ver o dente da coitada. Agora já dá para ver o dente dela e bem branquinho, né, gente? Olha, é a natureza, gente, fazendo o seu trabalho. Então, gente, não se esqueçam de inscrever aí no canal, como eu já falei, e curtir aí. E eu desejo uma boa noite a todos, né? Que Deus nos abençoe e abraço a todos, gente.